llora, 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 Dios mío, pues llora más. Ay, mi tao ta riba waf, ta corso. Ora ko nantura ko isa 30 de barco pa bini. Mi ta bordo. Dice di kumi. Buta ba, o buta me ta bai. Ere alos, e bula na tierra ba, la na bai. Na bai bai pa na si. Nossa forma para ir à noite, não queria dizer isso, ou disso não, nem. Tem como ainda abrir nada, nada de barco. A Yamami, disse-me que o estudial 1 não chega para ele. Então, eu ainda bati alarma, sim. A comissão me sobra, busquei com avião, com barco, na Turina, riba la mano, mas sem resultado. A tur família, não, tur canti waf, waf meu. Nos turtaba ta ainana de lacha noche. Vos no tiñon contesta, vos no tiñon nada. Es algo poco duro. Poco duro.